todos. I am here this evening. Eu estou aqui essa noite. To sell you my chewing gum. Para vender o meu chicletinho. I am not here to rob you. Pois isso é que eu sou negrinho, bem negrinho, lá na América eu não posso entrar. Mas o que eu mais me admiro, que eu mais me admiro de eu ser um negro brasileiro, e eu estou noivo pra casar com uma lourinha. Anos. Eu morava em Formiga, no interior de Minas Gerais. Eu morava numa casa, numa estrada, uma rua de terra, sabe? Essas do interior. He was seven. Lived in Formiga. É, tinha cascalho, mas tinha muita poeira, sabe? Aí ficava aquela poeira, mas no domingo a gente jogava água com mangueira pra poeira baixar. He lived in a dirt road. It was very dusty. Adorava. Jogava água, jogava os meninos, jogava um no outro, brigava de bicicleta, pique-esconde. We played on bicycles, hide and seek. Lá perto, lá do outro lado, tinha um corguinho, um riacho. There, bem on pequeno. The other side, was a little stream. Sexually available! Caralho! 5 past 5. Fazenda! San Francisco! James! New Cross! 1987! London! Fusca! Lenita! The minute you walked in the joint, I could see you were the man.